Bem-vindos ao Brasil Biomas de hoje. Hoje, ferroadas doloridas e sanguinolentas na parada. Vai deixando seu like, aproveita para verificar a inscrição. Afinal de contas, toda semana tem aqui no nosso canal Brasil Biomas. Bora lá! Um vacilo na pescaria pode te ferrar. Aí entrou na mão, mano. Puta. Caminhar ao redor dos rios pantaneiros pode te ferrar. Ai, Deus. Até buscar iscas, essa importante atividade que garante recurso para o mercado pesqueiro no Pantanal, pode te ferrar. E muito. Vamos deixar esse bichinho aqui e sair rápido da água, né? Óbvio. Conheça o boot do Richard, a minha marca de calçados de aventura. O Pantanal é um dos principais destinos para os amantes da pesca. Chegam interessados do mundo inteiro. Não à toa, o bioma é formado por áreas alagadas que deixam grandes porções de terras úmidas, o lar perfeito para centenas de espécies de peixes. Porém, pescar no Pantanal tem um perigo que eu já vi bem de perto. Ferrões. Eu pesco desde criança e precisei orientação para segurar o bagre de um jeito seguro. Atenção com ferrões. Essa é a regra para pantaneiros experientes. Como fosse uma raia, né? Ele deve ter essas toxinas que estão na pele, que quando o espinho fere, rompe a pele e libera essa toxina, mais ou menos como é de uma raia. 25 centímetros? 25. É isso? 25 centímetros. Tem bagre aí que chega a quase 1 quilo. Sempre você pega na parte de cima primeiro, que aqui é ferrão, aqui é o ferrão, aqui é o outro ferrão. Uhum. Sempre você pega esse aqui, puxando para baixo, esse dedo aqui você trava aqui e esse aqui você trava aqui. Aí você pode soltar ele aí. Tá vendo? Ele não tem como, ele pode se mexer pra ver o que for, que ele não tem perigo. Que ele não tem como te ferrar. Não, não tem. Deixa eu tentar isso aqui. Tá, esse aqui. Não, esse pega aqui. Em cima primeiro, abaixa esse de cima primeiro. Esse aí, aqui, isso. Tá. Esse dedo aqui, embaixo desse ferrão. Desse isso, e desse aqui. Isso. Mobiliza o peixe. Assim? Isso. Esse é o jeito certo de segurar, que ele não tem como te pegar. Não tem. Pode se mexer o que for, se bater que não. Ele não tem. Não. Entendi. Meus amigos Kleber e João viram de perto o que um vacilo pode causar. Esse é o pintado, vou mostrar a diferença. O pintado tem bolinhas pretas, só bolinha, mais nada. O caixara tem aqueles risquinhos que parece ponto e vírgula. E o camparari tem uns retângulos, assim, uns quadrados. Assim. Esse é pintado do Pantanal, velho. Lindo peixe. Ai, entrou na mão, mano. Puta. Ai, que dor, mano. Entrou. Nossa, mano. Geração tá doendo quanto? Tá dando o quê? De 0 até 100, qual o nível da dor? 200. 200, mano. E é a primeira vez também que eu vejo alguém tomar uma ferroada de pintado, mano. Moçada, vocês estão vendo que acidente acontece com todo mundo. O cara é guia, trabalha aqui quantos anos já, Max? Mais de 10 anos. Mais de 10 anos. A gente pega às vezes, o peixe meio despretensioso, meio assim, tá acostumado. Meu, foi um segundo ali, o pintado fechou o ferrão na mão dele, entrou uns 3 centímetros, cara. Aí tem uma serrilha, quando você puxa de volta, a serrilha trava. Cara, tem uma toxina nesse ferrão dele que dói pra caramba. É uma hora de dor aí, que a dor vai irradiando pro braço, muda até o humor do cara, mano. Então, toma cuidado aqui pintado. A gente tá, pintado não tem ferrão? Tem. Ah, mas é grande, é grosso, é difícil acontecer. É difícil, mas acontece. Aconteceu com um cara que pesca todos os dias, mano, há 10 anos, velho. Então, toma cuidado aí.
Até chegar em terra para receber os primeiros socorros, o pescador sentiu muita, muita dor. Pescar no Pantanal vai além da pesca. O passeio envolve tudo. Observar a diversidade local, descer do barco para se refrescar e também caminhar pelas praias que se formam nas margens dos rios. Mas não vacile, que você pode se ferrar. Um instante de descuido pode custar muito. O peixe, na minha opinião, mais perigoso que você tem aqui no Pantanal é um parente do tubarão. Dificilmente você vai ferrar ele, mas ele vai ferrar com você. Essa região que a gente está tem muita areia, fundo bem arenoso. Você desavisado, aqui ainda você consegue enxergar o fundo, mas você desavisado, tá andando no rio bem gostosinho e aí você encontra esse cara aqui, que normalmente está desse jeito, enterrado. Então você mesmo com a água clara não consegue encontrá-lo. Mas muitas vezes a água não está tão clara assim. Uma água mais escura, mais profunda. E você encontra esse cara, a arraia. Existem três espécies de arraia desse gênero Potamotrigon aqui no Pantanal. Essa espécie é a mais bonita, sem dúvida nenhuma, chamada de arraia de fogo. Essa ainda é pequena, mas o efeito é devastador. Eu vou encostar aqui e você vai ver, vamos ver se ela dá o seu golpe de ferrão. Ó. Viu? Hã? Danadinha. Vou pegar ela na mão para a gente poder observar ela de perto. O golpe que ela dá com a cauda quando você pisa é nessa maneira. Ela bate para cima e o ferrão, dessa maneira, olha, crava dentro da pele. E o grande problema é a ação mecânica desse ferrão. Quando o ferrão rompe a pele da arraia também ela tem umas toxinas. Deixa eu ver se a gente consegue mostrar melhor esse ferrão assim, ó, negão. Ó, agora tá para ver bem. Se você tocar no ferrão da arraia, você vai perceber que ele é um ferrão que tem umas, como se fossem umas fisguinhas ao lado, essas fisguinhas ao contrário. Ou seja, quando entra o ferrão, entra fácil, mas quando ele vai sair, essas fisguinhas impedem que ele saia. Então, quando ele sai, ele arranca grande porção de tecido. Ao mesmo tempo, a pele que está em volta aqui desse ferrão, ela acaba se rompendo junto nessa ação e, como se fosse uma toxina, né, acaba entrando junto no ferimento, fazendo com que esse ferimento demore muito, mas muito tempo para ser sarado, mas muito tempo. Fica um buraco na perna do cara, diz que a dor é violenta. Aliás, nós temos uma ferroada, vamos mostrar o que nós temos? Eu estive no Acre, eu estive no Rio Gregório, com uma etnia dos Yawanawá, há muitos anos atrás, em 2005, e a gente gravou uma ferroada de arraia num índio, pensa num índio casca grossa, e ele chorava como criança, dá uma olhada. Isqueiros são pescadores profissionais altamente preparados para capturar iscas vivas.
Eles saem por baías, lagoas e planícies à procura de pequenos seres vivos que serão vendidos a profissionais e amadores da pesca esportiva. Mas o trabalho de coletar iscas é também muito arriscado. Vou te dizer, eu não quero me ferrar. Mano, esse é o bicho, hein? Eu acho que é o número 2 mais perigoso depois de jacaré aqui, pra encontrar ou não? É. Hã? O que tem de mais perigoso aqui? Mais jacaré é cobra. Jacaré, número 1. E depois? Cobra e a cobra. Que tem dentro d'água aqui, não, que é perigosa? Dentro d'água é só o jacaré. Só o jacaré, dentro d'água é só o jacaré. E sucuri, né? Ah, mas sucuri, vai. Tá, sucuri tem ela bocada. Ó, tem o vinho aqui, sozinho. É, sozinho, uma grande, ok. Da verde, né? Da preta, né? Que aí é. Da preta. Ele dava uns 8 metros, viu, o sucuri, ó. Grossa, sim? Da preta? Da preta. E esse é um dos bichos que vive aqui e eu vou falar a verdade pra você. Eu tenho medo desse bicho aqui. Porque esse bicho é muito preparado. Eles chamam de... É um hemíptero, na verdade é um percevejo. Chamam de barata d'água, mas é um percevejo. É um animal extremamente preparado. É um inseto, então ele tem 3 pares de perna. Mas o primeiro par aqui, que vocês estão vendo, esse aqui, é o... que serve para capturar. Pra você ter ideia, tem gente que chama esse bicho aqui de escorpião d'água, tá? Na cultura asiática, ele é alimento, né? O pessoal come essa barata d'água, esse percevejo. Eles têm olhos bem grandes, consegue ver aí? E esse par primeiro de garras que tem a função de quê? De trazer o alimento para perto da boca. Esse bicho pode passar de 10, 11 centímetros facilmente, cara. E ele mora aqui, dentro d'água. E ele vai se alimentar do quê? De anfíbios, vai se alimentar de peixes. Acredita que um bicho pega... Não, eu já vi foto desse bicho agarrado com um peixe maior que ele. Pra você ter ideia. O que que ele tem? Tem uma probóscide aqui, ele tem um aparelho que pica, tá vendo? Olha, ele tá encostado aqui, olha. Justamente... Pera aí, deixa a gente ver mais bonito aqui, olha. Isso aqui, olha. Você viu? Ele vem mesmo, cara. Ó, tá vendo aqui? Essa trombinha dele, que é essa probóscide aqui, que é ela que gera uma picada dolorosa. Isso aqui dói. E tá dentro d'água. O meu terror é quando assim, eu entro de bermuda e penso na possibilidade de um bicho desse entrar dentro da minha bermuda. E se acomodar lá dentro. E mandar brasa, entendeu? E até você conseguir desembaraçar a situação. Isso aqui é muito doloroso, cara, a picada desse bicho. Nunca levei, mas já li a respeito. Deixar esse bichinho aqui e sair rápido da água, né? Óbvio. Encontros com vida selvagem são sempre emocionantes. Deixa eu te mostrar agora novidades na Binomo. Como vocês sabem, eu sou adepto da Binomo. Em qualquer lugar que tenha sinal, você pode fazer investimentos rápidos numa plataforma super segura. Dá uma olhada como ela funciona. Estou com R$6.868 na minha conta real. Vamos preparar o investimento aqui, R$200. Isso está em queda agora. Está continuando em queda, mas ela vai subir. Deixa cair tudo que tem que cair. Isso, em baixa total. Agora... eu acho que começa uma reação. Bom, a novidade hoje é que eu tenho uma conta VIP. E eu vou explicar para vocês as vantagens de ter uma conta VIP. São várias. Vou observar aqui o movimento dos gráficos. Vamos para cima. Excelente, excelente. É isso aí. Olha lá. É isso aí. Fiz um investimento de R$200 e obtive um rendimento de R$366. Para poder sacar ou depositar fundos, você tem diversas maneiras. Olha lá. E para se comunicar, qualquer dúvida, você entra aqui no suporte, você vai no chat e aqui os caras te atendem 24 horas por dia, 7 dias por semana. É uma empresa internacional, então você pode confiar.
Uma conta VIP como a minha é tudo de bom, uma grande vantagem. Você tem 70 ativos para negociar numa conta VIP, enquanto você tem 45 numa conta standard. Você vai ter um gerente seu, que pode dar bônus, por exemplo, de 200% em depósitos que você fizer. Além disso, elas rentabilizam muito mais uma conta VIP do que uma conta standard. Eu, se fosse você, não perdia tempo. Além disso, tem eventos especiais que a Binomo criou só para quem é VIP. Na descrição do vídeo tem um link, vá conhecer a Binomo, vale a pena.